Então, turma 402, dando continuidade na aula de matemática de hoje, na segunda-feira a tia corrigiu até a página 115, mas não passou a página 116 e 117. Então, hoje a tia está passando para vocês as páginas 116 e 117. Na 116, o exercício 5 pede para vocês fazerem o seguinte. Pinte 15, 26 árvores da figura a seguir usando as cores azul e amarelo. Vocês vão pintar 15, 16 árvores usando as cores azuis e amarelo. Aí vocês vão ver quem você vai. A escolha é de vocês. Se vai pintar mais azul ou mais amarelo, não importa. O que vocês vão pintar é a sugestão de vocês. Aí depois que vocês pintarem essa desenho, vocês vão responder a letra A e a letra B. Igualzinho aquela atividade que nós fizemos na página 115, na semana que corrigimos na segunda-feira. Que fração da figura pode representar a parte pintada, a parte que você pintou de azul e de amarelo? Quem pintou 8 partes de azul vai ficar 8, 26 avos. Quem pintou 7 partes de amarelo vai ficar 7 partes de 26 avos. Alguém pintou 10 partes de amarelo e pintou 5 partes de azul, não importa, tá? Letra B. Escreva e efetue uma adição para determinar a fração que pode representar as partes que você pintou. Aí, lá na letra A, vocês pintaram e aqui vocês vão fazer a fração para dar um total aqui de 15, 20, no caso, o total de vocês aí. Número 6. Destaque as fichas da página 7 do material complementar. Lá na página 7, material complementar, lá no finalzinho do livro, ó. Página 7. Esse material aqui, ó. Página 7 do material complementar, tá? Destaque. Depois, colhe as fichas necessárias para obter o resultado do cálculo indicado em cada item. Ou seja, vocês vão destacar aquele material e vão colar as frações cujo resultado vai dar 10, 15 avos na letra A. Resultado da letra B, 21, 22 avos. Letra C, 6, 15 avos. Letra D, 4, 22 avos. Na página 117, está assim. Lúcio fez uma viagem com seu carro. Observe o marcador de combustível do carro dele ao sair de casa e ao chegar ao destino. Saída e chegada. Tá? Aqui, ó. Saída, 3 quartos. Chegada, 1 quarto. Sabendo que ele não abasteceu o carro durante a viagem, que fração pode representar a quantidade de combustível consumida? Lógico. Quando ele saiu de casa, ele tinha 3 quartos de gasolina, né? De combustível. Ele chegou em casa com 1 quarto de gasolina. Que fração pode representar? Vocês vão fazer o seguinte, é uma subtração. A saída e a chegada para vocês verem como resultado. Número 8. Marlene dividiu uma torta em 10 pedaços iguais para vender. No período da manhã, ela vendeu 2 pedaços. E no período da tarde, ela vendeu 5 pedaços. Presta bem atenção na leitura do problema. A tia vai ler de novo para vocês. Marlene dividiu uma torta em 10 pedaços. 10 pedaços. 10 pedaços iguais para vender. No período da manhã, ela vendeu somente 2 pedaços. Ela voltou para casa. E no período da tarde, quando ela voltou de novo às ruas, ela vendeu 5 pedaços. Letra A. Que fração pode representar a quantidade de torta vendida no período da manhã? Lembra que ela vendeu 2 pedaços. Ela dividiu a torta em 10 pedaços. E no período da tarde? Letra B. Que fração pode representar a quantidade de torta vendida?
vendida nesse dia, tá? Quanto ela vendeu nesse dia e quanto não foi vendida. Tudo bom? Um beijo enorme no coração de vocês e até amanhã, quinta-feira.